Depois Jesus pegou os 5 pães e os 2 peixes, ergueu os olhos para o céu, pronunciou a bênção, partiu os pães e ia dando aos discípulos para que os distribuíssem. Dividiu entre todos também os 2 peixes. Nós ficamos maravilhados, encantados com o milagre da multiplicação dos pães e também dos peixes. Porque você veja que graça é Jesus que, de fato, pega aquela pequena quantidade, 5 pães, 2 peixes, o que é isso para uma tamanha multidão? Mas eu queria chamar a atenção é para a realidade dos discípulos, daqueles que são os companheiros, os seguidores de Jesus. Porque uma vez que Jesus está alimentando aquele povo, alimentando com a palavra, uma vez que Jesus está pregando a eles, anunciando a eles, ele fica o dia inteiro para ouvir Jesus. E é verdade que quando chega ao final do dia, o cansaço vem, a fome bate à porta, mas os discípulos são muito insensíveis. Eles querem que Jesus disperse logo aquele povo, para daqui a pouco ninguém está reclamando, ninguém está pedindo algo para comer, para cada um para sua casa se virar. Não é a primeira vez que eles demonstram insensibilidade, pouca preocupação ou nenhuma com aquilo que é a dor e a fome. Quando as crianças tentam se aproximar, eles tentam afastar. Quando muitas vezes vem um cego, doente, para se aproximar de Jesus, eles também querem afastá-los de Jesus. A insensibilidade é um outro passo importante para se combater na vida, no nosso processo de conversão. Nós muitas vezes nos sentimos próximos de Jesus, mas distantes e insensíveis à dor do próximo, à necessidade do próximo. Nós muitas vezes estamos próximos de Jesus e nos vangloriamos porque somos discípulos do Senhor, porque participamos da igreja, porque somos deixa daquele movimento, mas o coração não é convertido, porque não tem compaixão para com a dor do outro, para com o sofrimento do outro, para com a fome que o outro está vivendo e passando. Meus irmãos e minhas irmãs, para sermos verdadeiros discípulos de Jesus, precisamos ter os sentimentos de Jesus. E o sentimento de Jesus é de compaixão para com toda e qualquer situação que denigre a imagem humana, o ser humano, em todas as suas condições. Por isso, a ordem que Jesus dá aos seus discípulos não é disperse o povo, mas dá-lhes vós mesmo de comer. Aquele que leva o outro o pão da palavra deve levar o pão nosso, o pão que sacia a fome. E nós muitas vezes perdemos nossa sensibilidade social. Ignoramos a fome do outro, a dor do outro, a enfermidade que o outro vive. Não se esqueça, quem quer ser discípulo de Jesus não é somente para agariar graças para si, mas é sobretudo para converter o coração, para cuidar da dor e do sofrimento do outro. Deus abençoe imensamente você.